não tem nada mais revigorante do que estar num hotel assim, nas férias, contato com a natureza, e um hotel assim, todo bonitinho, com essas janelas que lembram Sin City. Olha só, se você joga esse Sin City que saiu em 2013, deve reconhecer essa janela que abre para fora de madeira. Então, está em contato com esse ar puro aqui, sabe, para mim é muito bom, depois de um ano de trabalho, estar as férias aqui me revigorando. Das fez aqui me revigorando. Esse céu azul. Isso aí.